the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, Maddie, now when did you last let your heart decide? A whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming. Olá a todos! Hoje quero-vos falar um pouquinho sobre o Tudo, Tudo e Nós, que em inglês é o Everything, Everything, da Nicola Yoon. Esta é uma novidade editorial presença, acabadinho de sair, e é também um daqueles livros que é muito, mas muito falado no BookTube. No geral, internacionalmente, as reviews deste livro são muito boas, as pessoas costumam amar este livro, portanto, era um livro que eu tinha muita vontade de ler. Assim que soube que ia sair em Portugal, eu tive que ir logo a uma FNAC, assim que pude, dar uma espreitadela a este livrinho. Tenho de confessar que, assim que vi o livro, fiquei um bocado apreensiva. Isto porque eu não sei se este formato se vai manter, mas a presença, há uns tempos para cá, tem vindo a editar este género de livros, assim, é um estilo mais pequeno. Eu não sei se vocês conseguem perceber, mas o livro não é o tamanho normal, é um pouco mais pequeno. Isto é um livro do tamanho normal e estas são as novas edições que a presença anda a lançar. Como vocês podem ver, são ligeiramente mais pequenas. Eu não sei se a partir de agora é sempre assim ou se eles estão a reservar este novo formato para livros YA, por exemplo. Eu cheguei lá e tipo, uou, espera lá aí que isto não é bem o que eu estava à espera. Este formato fez-me tudo lembrar assim livros mais juvenis, por assim dizer, e fiquei logo um bocadinho apreensiva. Portanto, eu não o trouxe logo comigo nesse dia e nem na outra vez que lá fui. Pai, é a terceira vez é que eu... Não, eu vou levar porque eu de facto estou curiosa. Para além do formato me ter deixado apreensiva, a maneira como este livro está escrito também me deixou um pouco com o pé atrás. Estava à espera, lá está, de normal narração, não é? Texto, texto. Mas, de facto, isto é escrito de um modo muito particular. Para além do texto normal, tem também entradas de diário, e-mails, trocas de mensagem e coisas assim desse género. Pessoalmente, tenho sempre um pouco de receio quando incluem assim coisas destas meio diferentes, porque eu tenho sempre medo disso me fazer não gostar do livro, mas, felizmente, só o tornou fantástico. Completamente fantástico. É também um livro muito interessante porque todos os capítulos, ou todos os e-mails, todas as mensagens, têm um título, são sempre títulos muito curiosos, como se fossem dados pela personagem principal, que é uma rapariga jovem, uma rapariga adolescente, e são muito engraçados. E para além disso, este livro também tem bastante ilustrações, entre outras coisas engraçadas, como quando fala em e-mails, aparece mesmo assim o formato de e-mail. E como eu vos estava a dizer, tem ilustrações que, curiosamente, são feitas pelo marido da autora, pelo marido da Nicola Yoon, o David Yoon. E algumas delas são mesmo muito bonitas e dão a certas páginas um encanto muito especial. Por exemplo, olhem aqui esta, que eu acho fantástica, fica mesmo muito bonita, é uma página muito agradável de se olhar e, de facto, foi ótimo ter estas pequenas ilustrações, estes pequenos acréscimos à história. Em relação à sinopse deste livro, se vocês lerem a sinopse, vai-vos parecer um livro bastante vulgar e, de início, parece exatamente isso, um livro muito vulgar. Tem depois aquilo logo que não é vulgar, foi o que eu já mencionei. A maneira como está escrito e as ilustrações, isso é diferente e é bom. O livro traz-nos então a história da Madeline, que é uma rapariga doente. Uma rapariga que não pode sair à rua. Sair à rua pode desbloquear uma infinidade de reações no corpo da Madeline e ela pode simplesmente morrer só por ir à rua. Portanto, a Madeline vive em casa desde sempre, desde bebê. Ela nunca saiu de casa, ela vive em casa com a mãe e com uma enfermeira que cuida dela e monitoriza a saúde dela. Ela e a mãe são muito chegadas, o que não podia deixar de ser, porque
A Madeline só tem a companhia dessas duas pessoas. Ela tem aulas em casa, as aulas são virtuais. E é muito raro alguém ir a casa, porque para ir à casa da Madeline tem que passar por todo um processo de descontaminação, que é uma coisa maluca. No entanto, esta menina sempre se sentiu não satisfeita, mas também não descontente. Ela sempre viu a sua vida como isto é o melhor que eu posso ter e estou bem com isso. É que de facto uma menina muito corajosa e otimista. Claro que entra então a parte talvez mais clichê deste livro, que o que muda na vida da Madeline é o vizinho do lado. A casa do lado está vazia até ao momento em que não está mais vazia. Muda-se para lá uma família, que um casal com dois filhos, e o filho, claro que é um filho adolescente que vai despoletar a curiosidade da Madeline e ela vai começar a interessar-se mais do que devia. O modo como eles vão conhecer é tudo muito querido e fofo e adoro. Este é um daqueles livros que é muito leve e que se lê muito bem. Por o que eu vos disse até agora, parece de facto um livro bastante clichê, mas tem surpresas. E nesta parte eu recomendava não procurarem nada sobre o livro, sob o risco de vocês verem spoilers. Porque se vocês tiverem spoilers deste livro, vais arruinar a história. Vai completamente arruinar a história. Eu fui surpreendida e esse simples facto do livro me surpreender por ter ido parar um caminho que eu não previa, que eu não vi chegar, fez com que eu gostasse tanto mais deste livro. Já soube que também muitas pessoas têm problemas com o final. Tudo bem, pode não ser o final mais completo sempre, mas para mim pessoalmente foi agradável. É um livro com pequenos detalhes que rematam todos ali naquele final e eu gostei bastante. É claro que houveram coisas ali que podiam ter sido mais exploradas, mas no geral foi um livro que me satisfez imenso. Uma leitura que me deu muito gozo fazer e eu tive que lhe dar por isso as 5 estrelas porque foi um livro mesmo muito agradável de ler. Fica então aqui a minha opinião e sugestão de leitura, tudo, tudo e nós. Recomendo. Capa fantástica, uma história maravilhosa e sem dúvida uma ótima aquisição para as minhas estantes. Eu espero que vocês tenham ficado curiosos com este livro e até ao próximo vídeo. Tchau! Shining, shimmering, splendid, bum bum bum.